Boa noite e sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Mais uma vez vou falar sobre um disco que eu considero indispensável, que eu acho muito bom, realmente muito bom. Daqui a pouquinho eu vou dar mais detalhes sobre ele. Antes, eu faço mais uma vez o convite para quem não está inscrito no canal para se inscrever, ativar o sininho, curtir, comentar e compartilhar. Estará ajudando bastante, será muito bem-vindo, como eu sempre digo. Quem não viu ainda os outros vídeos que eu já fiz de discos indispensáveis, eu deixo na descrição o link da playlist. Então, Nesse link vai ter a playlist com todos que eu já fiz, né, de discos indispensáveis, é, além outros uh, outros links também que eu deixo com as outras playlists, né, com os outros vídeos que eu já fiz, é, playlists com os vídeos de collab, outros com os top 10, bate-papo, entre outros, fica tudo na descrição. Quem não conhece também o canal do Wagner Xavier, eu sempre recomendo, porque é muito bom, te gente aprende bastante com ele, o cara tem muito material lá, é o Wagner que escreveu os livros Rock Raro, eu deixo o link do canal dele na descrição, assim como o Ilha do Rock, o canal Ilha do Rock eles fazem lives, fazem dicas de roqueiro, entre outros vídeos. Também deixo na descrição o Ilha do Rock, que é do Cláudio. o né? Cláudio Appel. O Claudio e o Wagner são aqueles dois que eu faço bate-papos, né? a gente faz vários vídeos de, de bate-papos. E pegando esse gancho do bate-papo aí sobre esse vídeo em questão, eu estou fazendo o seguinte: o último bate-papo que a gente fez. Cada um falou sobre cinco discos que considera raros, que acha que é raros, e eu acho que realmente todos que a gente falou lá eram discos raros. Então, como a gente fala muito por cima nesse vídeo, eu falei sobre cinco discos que eu tenho que são raros, que eu gosto muito, mas eu falei muito por cima. Então, eu estou fazendo esses vídeos, discos indispensáveis, sobre cada um deles. O último que eu fiz foi o Ana Cruz e o anterior, o Asturcon. Então, nesse vídeo agora, eu vou comentar sobre um outro disco que eu falei lá naquele vídeo, que é o Aquila. Outra banda que lançou só um disco, só lançou, só lançou esse disco aqui, de 1970, e é da Inglaterra. Banda da Inglaterra que lançou só esse disco aqui, que eu acho muito, muito bom, realmente. O que, que a gente encontra nesse disco, assim, de modo geral? É muito sax, muito sax nesse disco aqui. Flauta também tem bastante. É, é o mesmo, eu já vou falar os, os membros da, da banda. Mas é o mesmo, o mesmo músico, toca sax, toca flauta. Então, em algumas músicas... Ele, ele exagera, não vou dizer exagera, ele capricha no sax em outros capricha, capricha na flauta. Tem muito Ramon também e tem um baixão, assim, muito bom. Na verdade, sim, é uma trabalheira, realmente é um, um disco, assim, com músicas muito bem trabalhadas. É, a voz a voz não é uma maravilha também, mas também não compromete nem um pouco. Uma voz legal, bem legal. E assim, não é um disco muito prog, não é muito progressivo. Ele tem alguns, a gente percebe alguns elementos progressivos, mas no geral mesmo não é. Tem elementos de jazz, até de blues também, né? um toquezinho psicodélico, aí. já vou entrar é, mais detalhe nas faixas, mas basicamente é isso aí, é um disco que não é bem, alguns chamam de proto protoprog, né? não é bem progressivo, mas tem sim alguns elementos. É, os membros então, são cinco membros da banda, o Ralph Denier na voz, violão e guitarra, Phil Childs baixo e piano, George Lee nos sopros, tanto sax como flauta. E eu estava vendo que sax é alto, tenor, baixo, vários tipos de sax. No Hammond, o Martin Woodward e bateria e percussão, James Smith. São esses cinco uh, membros da banda. Uma pena que no, no CD aqui atrás não fala nada sobre eles, nem sobre as músicas. só um, um verso que tem aqui. Mas assim, é claro, a gente ouvindo aí, o que, que tem para dizer? A primeira faixa se chama Change Our Ways. Essa faixa aqui é a mais faceira do disco. Dá tá pra dizer é a mais movimentada, mais para cima, realmente. Me lembra muito. A primeira vez que eu vi, eu já lembrei muito do Blood, Sweat and Tears, aquela banda que também tem bastante sax Também tem músicas bem, bem faceiras. Alguns discos, desculpa, alguns discos também do, do Chicago. Lembra também os primeiros discos do Chicago, mas essa música só. O restante do disco não é exatamente nesse mesmo ambiente dessa primeira faixa Isso aqui é bem faceira, bem alegre mesmo E como eu falei, já entra com bastante sax e um baixão já assim mostrando a que vem Então essa primeira faixa, Change Our Ways A segunda música se chama How Many More Times Essa aqui já não tem sax, mas a flauta dá um show realmente A flauta tá demais nessa aqui O Hammond já começa a aparecer bem mais também Ramon aparece bastante no disco, aqui ela já está bem mais presente, mais na base. Né? Ah, tem uma percussão aqui que eu, eu acho que é conga, eu não vi nada sobre isso, mas eu acho que são congas que a gente ouve. Né? Tem o solo de Ramon também. Ela não é faceira como a primeira faixa, ela é um pouco mais lenta e tal, mais tranquila, mas não é parada, nem um pouco parada. Ela só não é tão uh, movimentada como a anterior. Muito legal, uma faixa bem, assim, eu acho melhor até do que a primeira. A terceira música então é While You Were Sleeping. Assim, uma coisa, o tempo delas nenhuma é tão comprida, exceto, uh, bom, depois eu falo sobre o lado B do vinil. Aqui é um CD, mas no vinil o lado A são quatro músicas e depois eu falo sobre o lado B. Então a terceira faixa While You Were Sleeping tem seus cinco minutos e pouco, a anterior seis e pouco e a primeira cinco e pouco também. Então é basicamente é, nessa faixa assim o tamanho das músicas, né? A duração delas. Então, na terceira faixa já volta o sax, volta com tudo, aquele sax que tinha no começo já volta com tudo. Ela também é mais ou menos no estilo do anterior, mais tranquila. Não vou dizer tranquila, mas não tão movimentada. Mais ou menos no estilo do anterior, mas ao invés da flauta é o sax que está aparecendo bastante. E a percussão que a gente ouve aqui, só a percussão, só mais nada da música, mas só a percussão me lembra a percussão da Remember a Day do Pink Floyd, Salsa for Secrets. Desde a primeira vez que eu ouvi, sempre que eu ouço, me vem na cabeça aquela música. Mas é só a percussão, mais nada, assim. Porque o Salsa for a do, do Pink Floyd, né? Nem sax tem, né? Então não tem nada a ver. Mas a percussão, sim, me lembra. Mas é no timpano, ele faz no timpano, isso aqui. E também, muito Ramond e um baixão também, muito bom, realmente. Essa música aqui, que tem um toquezinho mais, de, mais psicodélico, né? E tem um solinho de guitarra, que tem alguns momentos do disco, né? Não é... Não é tão apagada a guitarra, mas não aparece tanto como o sax, como o Hammond, por exemplo. E, e, inclusive, como o baixo. Eu acho que até o baixo chama mais atenção do que a guitarra. Mas aqui tem um solinho de guitarra também, que não está presente em todas as músicas do disco. Muito boa também, ótima música. Quarta faixa, então a última do lado A do vinil. We can make it if we try. Essa tem seus 4 minutos e meio. Então, como eu falei, essas, todas essas do lado A são músicas mais ou menos 4, 5, 6 minutos. Também, mais ou menos, uh, lembra as duas anteriores. né? Uh, a melodia principal ela já começa direto, a música já começa com essa principal, o baixo e o sax fazendo junto essa melodia principal da, da música. E também, como eu falei, no mesmo estilo das anteriores, basicamente isso, não tem muito o que diferenciar. Aí sim, entra o lado B, que é uma música só, e é aí que vêm os elementos progressivos, The Aquila Suite. Mas, porém, é o seguinte. Não é por ser uma suíte que é um progressivo. Né? Ela não é tão progressiva. Se a gente for ouvir, são, é uma suíte em três movimentos. Cada movimento tem algumas partes, mas elas têm muita diferença entre elas. É, a gente não não percebe tanta conexão entre uma parte e outra. Exceto um. É, um momento, que daí eu vou, vou, vou detalhar um pouco melhor aqui. Mas tem uma única exceção aí, que sim, aí a gente, a gente percebe elementos progressivos. Um, um ou dois momentos assim. O que, que acontece? O primeiro movimento, aí cada movimento, são três movimentos, cada um tem seus oito minutos e tanto. Então lá é uma faixa, é, são três faixas que junto dá uns 26 minutos por aí. Primeira parte, então, do primeiro movimento, the Aquila Suite First Movement, é Aquila Introduction. O que, que é isso aqui? É uma melodia de flauta muito tranquila, com um dedilhadinho no fundo. Muito legal. Essa melodia, quem está ouvindo a primeira vez, grava, né? Vai gravando aí. E depois ela não é tão cumprida, emenda já na Flight of the Golden Bird. Então é a segunda parte da, do primeiro movimento. Aí sim, termina aquela melodia ali da, da introdução, entra toda a banda, fica um pouco mais movimentada realmente do que as anteriores, ali do que as outras faixas, exceto a primeira lá, que é a mais faceira, né? Mas fica mais movimentada. Aí tem um estrofe, refrão, como todo lado A praticamente: estrofe, refrão, assim, normal. E não é aí o sax que chama atenção, mais uma vez, muita flauta. Baixão de novo destruindo muito Ramon, e aqui essa parte me lembra bastante, a parte instrumental principalmente, lembra muito o Jetto, Jetto Tal lá dos primeiros discos. Para mim lembra muito, realmente. A gente percebe hein, um toquezinho de blues também, né? E nessa faixa, ainda mais por final, tem uma pausa para um solo de bateria, que não é aqueles solos de bateria que a pessoa mostrando as técnicas ultra rápidas assim, querendo dizer que ele é muito rápido que não é bem isso não é bem isso. é uma um solo de bateria com um ritmo bem marcado então ele está marcando tem um, não é o chipô não sei se é algum algum chocalho ou talvez até o próprio chipô marcando marcando o tempo então ele tem umas partes um pouco mais rápidas realmente que ele faz mas é mais marcando um ritmo mesmo e a gente ouve um tímpano junto também Bom, isto é o primeiro movimento dessa suite, duas partes. Aí vem o segundo movimento que é dividido em três partes e também mais uma vez as três um tanto diferentes uma da outra, que não percebe tanta conexão. Às vezes a, a transição de uma parte para outra é muito bem feita, às vezes é uma pausa. Então, enfim, o segundo movimento, a primeira parte chama Cloud Circle, uh, começa um piano bem tranquilo, muito legal, até meio baixinho. Tímpano tranquilo, uma flauta muito tranquila, adoro essas flautas, assim, muito bom. E aos pouquinhos as coisas vão mudando, os instrumentos vão entrando, cada vez mais, vai ficando mais intensa. Mais ou menos a mesma, mesma levada, assim, mas mais intensa. Isso para mim é um elemento de progressiva, ela vai progredindo, mesma levada, com os instrumentos entrando cada vez mais. É um dos elementos que a gente percebe aí. E aí termina essa primeira parte e entra The Hunter, que já muda completamente. E volta o sax com tudo, volta aquele baixão. É uma música fantástica, realmente fantástica. Eu gosto muito dessa aqui. E... Mas já é bem diferente também. Também estrofe, refrão, normal. E a emenda na The Kill, terceira parte do segundo movimento. E essa é uma quebradeira instrumental, assim, sensacional também. Fantástica também. É, mas são três partes um tanto diferentes uma da outra, no mesmo movimento. E aí vem o terceiro movimento, que são duas partes que é. Where do I belong? Essa é a seguinte, ela é comprida. Essa primeira parte do último movimento ela é comprida, ela é lenta, muito bonita. Tem um riff de Hammond. No começo é Hammond, depois é o Hammond e o sax junto, que é gruda, gruda na cabeça. Ele repete bastante nessa parte. Para alguns pode enjoar, eu acho bem legal, acho muito legal. fica música mais lenta, até meio romântica, assim, bem legal. E aí ela emenda lá no final, no Aquila Conclusion. Então, lembra que eu falei? Grava a melodia da Aquila Introduction, que é o início do primeiro movimento dessa, dessa suíte. Porque ele repete, então, no Aquila Conclusion, mas não exatamente igual. É a mesma melodia, bem mais intensa. Assim, se era bem tranquila lá no início da suíte, então, para terminar a suíte, vem o Aquila Conclusion com a mesma melodia, porém muito mais intensa e muito, muito legal. Eu acho sensacional essa parte. É, todos os instrumentos junto e vai até o final então termina a suíte de uma maneira incrível realmente eu acho fantástico esse final uma maneira assim maravilhosa de terminar o disco então basicamente é isso certo o disco Aquila então único disco da banda é, disco homônimo né o mesmo nome da banda na minha opinião excelente disco excelente vale muito a pena então quem não conhece ouvir esse aqui é, de 1970 a, a, o disco Aquila, primeiro e único disco da banda. É isso então, espero que tenham gostado. Espero que gostem do disco. Quem não conhece e ouvi, quiser deixar o comentário aí e ver o que achou, se concorda ou não com o que eu falei. Mas é basicamente isso aí. Não, não considero bem progressivo, mas a gente vê elementos progressivos na suíte, não por ser uma suíte, como eu falei, mas aquilo do início e do final, a mesma melodia, a gente vê que tem uma uma conexão, mas no restante da suíte não vejo tanto. Mas nem por isso ela deixa de ser boa. Eu acho excelente essa suíte, assim como todo o disco. Não considero ainda, assim, não considero uma obra-prima, pelo menos ainda não considero, né, quem sabe um dia. Mas gosto muito, gosto demais, realmente, do, desse disco aqui do Aquila. Certo, então, muito obrigado a todos que estão assistindo, até o próximo vídeo. Valeu!